aquele que você falou? Chefa, que este golpe novo. Atenção, senhoras e senhores que têm carros, veículos de todo tipo. O golpe da gasolina. Não, não é o golpe oficial. É o preço? Não, esse aí é oficial, federal. Esse aí não é. Ah, tá. Nada. Um golpe que não é oficial. Não. Esse o aumento é um da gasolina paralelo. Constantemente é o oficial. Esse aí é o golpe que estamos usando. Mas nesse caso, é aquela coisa de adulterar a bomba, vende gato por lebre, você acha que comprou um litro, você só comprou 800 ml. É porque a gente já tem o preço que está lá nas alturas e ainda o golpe que está acompanhando o preço. Pois é. A matéria da Olivia Freitas? Da Olivia Freitas. Vamos ver. Tudo interditado. Combustível mais barato em um posto com bandeira conhecida, que atraiu o senhor aqui pro posto. Olha! Mas quem abastecia era vítima de um golpe. Os fiscais identificaram fraudes em 8 das 12 bombas vistoriadas. O que a gente identificou foi a alteração desses dois componentes. Visualmente, pro consumidor, ele não percebe não nada. Vê. A bomba vai estar trabalhando normalmente. Só que aqueles números indicados, eles têm um plus. O posto já tinha sido autuado pela mesma irregularidade em 2022 irregularidade, em junho deste ano. Fechar o posto de vez. O estabelecimento vai ficar com todos os instrumentos interditados e vai ser dado prosseguimento a um processo para cassação da inscrição estadual do posto. A operação Olhos de Lince percorre postos denunciados por consumidores. Só neste ano havia irregularidades em 80% deles. A fraude é eletrônica e geralmente acontece aqui na placa. Com as alterações, a contagem do combustível é diferente da informação que aparece aqui no visor. Essa fraude é de aproximadamente 10%, ou seja, para cada 10 litros pagos pelo cliente, ele não recebe. Para o consumidor, é quase impossível perceber o golpe. E se eu conseguiria, assim, bater no olho na bomba, saber? Não dá, né? Mas alguns sinais podem chamar a atenção, como bombas de combustível com lacres do Inmetro violados e os carros que começam a apresentar uma piora no rendimento depois de abastecer. Mas, gente, eu não acho que isso é considerado irregularidade. Isso é roubo. Irregularidade seria outra coisa. Isso é roubo. É, fraude. Ué, muito simples. Eu vou e compro uma caneca. Você me entrega um pacote de balinha, é irregularidade? Não, é roubo. É roubo, cara de pau mesmo, bandido. Ué, o cara vai lá, você compra 20 litros, te dá 10 litros, é o quê? Irregularidade? É roubo. É roubo e é programado pra isso, né? Então, realmente, é um crime. É o que é pior, né, Rafa? Já não é a primeira vez no mesmo posto. Não, isso é o maior absurdo, né? O posto já foi autuado por isso, já teve problema por isso, e o posto é reaberto de novo, com o mesmo proprietário, não sei se trocou o proprietário, mas enfim, não pode, não tem sentido um negócio desse. Mas mesmo que tivesse trocado o proprietário, se tivesse prendido a criatura, responsável... Tem que responder por esse crime, porque isso é um crime. Contra todo mundo. A gasolina não é batizada, né? Ah, mas a gasolina também é batizada, não. É tudo, é o combo, entendeu? E uma coisa ainda muito complicada é que a gente sabe que os funcionários, os frentistas, muitas vezes são coagidos pelo dono. Sim. Né? Ah, não, fica quieto, faz o seu, não se mete nos meus negócios, não. Então a pessoa ainda que é honesta é colocada ainda a roubar em nome do outro. Às vezes nem sabe, né? Porque como a programação ali interna da máquina, às vezes nem sabe. Você viu, eles até mostraram ali onde que tinha a alteração. Não dá pra perceber. Na placa. Ah, ela na placa, olha lá, dentro da bomba ali, ó. Dentro da bomba, na placa. Essas duas entradas aí. Surreal. Agora a gente espera que o responsável pelo posto, o dono do posto, seja preso, no mínimo, no né? No mínimo. E não pode nem ter mais posto de gasolina. Não sei quantos ele tem, porque geralmente tem muitos, né? Mas não devia ter nenhum. Tem que ficar preso e pagar uma multa lá nas alturas. Altíssima. Mas não vai pagar, né? Que a gente vem. Se for preso. É.